senhoras e senhores do mundo cibernético, sejam todos muito bem-vindos a mais um meu, a mais um seu, a mais um nosso E-Games, invadindo a sua tela para mais uma madrugada insana, aqui direto do Cafofo do Papito, para mais um grande programa, viu? Seja você assistindo aí através do Space, seja você assistindo através do YouTube, eu tenho certeza que você vai curtir demais o programa de hoje, já vai deixando seu like, já vai participando com a gente, hashtag F1 2021 no E-Games, porque hoje vamos continuar a nossa saga, a nossa campanha, o nosso modo história, né? O modo ponto de frenagem no Fórmula 1 2021, com o Casper Ackerman e também com o Aidan Jackson. A história tá ficando cada vez mais maneira e eu tenho certeza que vocês estão curtindo essa novela junto comigo, beleza? Vamos para a primeira dica do Password para a gente não perder tempo, cara. Liberando as dicas para a gente vencer o Zordon em mais uma madrugada. Vai, roda a vinheta. Muito bem, meus queridos. Tá aí na tela para vocês, ó. São duas palavrinhas, a primeira com 2, 4, 5 letras, a segunda com 2, 4, 6 letras. Então, 5 mais 6, beleza? E a primeira dica diz, não é real, não é real. Então, é algo que não existe, cara. É algo fictício, é algo inventado, enfim. E já sabe como é que funciona, né? O Zordon sempre vem com essas dicas aí enigmáticas. Para participar, muito fácil, hashtag F1 2021 no E-Games. Se você for o primeiro a acertar, aparece aqui na nossa tela no nosso próximo programa, beleza? Dito isso, sem mais delongas, bora fazer o que nos move. Hora de ação nessa bagaça, hora da gente voltar às pistas, hora da gente acelerar com Fórmula 1 2021 no E-Games. Bora playar! Muito bem, senhoras e senhores, paramos aqui, ó, no capítulo 12... onde o jogo traz a seguinte afirmação pra gente. Apesar das condições difíceis, Casper Ackerman continua impressionando no Grande Prêmio da Bélgica ao conquistar a posição no top 5. Na verdade, a gente venceu a corrida depois de chuva, depois de vários entreveros lá em Spa-Francorchamps. Vamos continuar aqui a história, ó. O que tô dizendo é que a equipe se recuperou nessa temporada. Isso mostra como você é bom. Verdade. É. Você vai encerrar sua carreira por cima, como sempre quis. Não podia pedir por nada melhor. Quer? Qual é o problema? Nada. O quê? Não é nada, eu tô bem. A gente viu esse diálogo, né, no último episódio. Tempo. Você tá indo tão bem, tá conseguindo os pontos, mas ainda fica com essa cara emburrada. Não tô fazendo nenhuma cara emburrada. Para com isso. Assim. Tá bom. Ele tá preocupado com o Jackson. É o Aiden. O que tem ele? Ele ainda não tá bem. Ele tá mal, ansioso e pedindo desculpas. Tá com dificuldades. Pensei que você iria ignorar ele. Sim, mas ele é só um garoto. Precisa de apoio. É isso aí, não dá pra ignorá-lo. Então, quantas corridas ainda tem? Do que você tá falando, Cass? Digamos que... eu tenha mais 3 ou 4 meses na Fórmula 1. E se... Pode falar. Não, esquece. Não, o que é? Você vai rir de mim. Prometo que não vou. Mas parece tão... Ele quer ajudar o moleque, né? O quê? E se eu pudesse... Ai, meu Deus. O quê? Você amoleceu, né? Sabia que faria piada de mim. Quer tornar a Fórmula 1 um lugar melhor antes de se aposentar? Quer ajudar a equipe, o Aiden, tudo à custa da sua carreira? A história tá muito boa, Carlos. Então, no fim das contas, Casper Ackerman tem um coração. Eu vou avisar a imprensa. Não. Zoe, tô falando sério. E se eu quisesse? O que poderia fazer? A Mercedes tem uma vaga aberta para a próxima temporada. Quer ajudar ele pra Mercedes. Dizem que podem contratá-lo. É o sonho dele. E acha que pode ajudar? Sinceramente, eu não sei. A gente deve correr com os dois, cara, na mesma pista, será? Isso não aconteceu ainda, né? A gente já havia parado aqui, ó. Desempenho do Casper Ackerman sendo muito elogiado, né? Aston Martin, uma equipe com problemas. Será que conseguem dar a volta por cima? Quantas vezes não vimos isso nos anos de Fórmula 1?
Enfim, a equipe parecia estar sofrendo sem nenhum plano de jogo real e os pilotos Ackerman e Jackson, pareciam ter o tipo de rivalidade que estava ativamente prejudicando as chances. Ainda falando sobre a corrida da Bélgica, né? Olhando aqui as redes sociais, cara, temos novos posts. O Ackerman vence seu companheiro de equipe mais uma vez. Essa rivalidade ainda é tão forte quanto um dia foi? A pergunta aí do West Fórmula 1. O Buxton oficial, o W. Buxton, né? O Jackson não vai ficar feliz com isso, sem dúvida. Perde para o Ackerman mais uma vez. Enfim, eles estão criando essa rivalidade também na mídia e nas redes sociais. O holandês voador, disse ali o Tommy. A gente já tinha mostrado isso aqui, né? Os e-mails também estão aqui na área, ó. Só uma mensagem rápida para dar os meus parabéns, Casper. Foi uma pilotagem incrível. Tudo aquilo que a gente já tinha mostrado, né? No último episódio. Vamos dar uma avançada aqui. Porque agora a gente chega ao capítulo 13. Avançamos mesmo, hein? Com uma ótima fase, o acompanhando e com foco renovado, Casper Ackerman e a Aston Martin esperam que possam continuar avançando com esse desempenho ao entrarem no Grande Prêmio da Rússia em Sochi e nos últimos meses do calendário da Fórmula 1. Vamos ver, ó. O Grande Prêmio da Rússia, uma breve história, mas a Rússia tentava sediar um Grande Prêmio há mais de 30 anos antes de finalmente se tornar parte do calendário da Fórmula 1 em 2014, a primeira vez em 100 anos, galera. Antes do Autódromo de Sochi, o Grande Prêmio da Rússia originalmente aconteceu somente duas vezes, em 1913 e 1914, em um circuito em São Petersburgo, Sochi que foi a cidade também das Olimpíadas de Inverno, né? A corrida foi então abandonada depois do início da Primeira Guerra Mundial. Depois de Vitaly Petrov se tornar o primeiro piloto russo da Fórmula 1 em 2010, juntamente com a sua vitória para sediar as Olimpíadas de Inverno 2014, aquilo que eu disse, né? Sua força aumentou e em 2010 a FIA anunciou que Sochi sediaria o Grande Prêmio da Rússia a partir de 2014. Então é uma pista relativamente nova na Fórmula 1. O próximo piloto da Mercedes. A Mercedes mantém suas opções abertas, ou seja, quer contratar um piloto e esse piloto pode ser o Aidan Jackson. Vamos atender aqui o Brian. Ô, Brian. Casper, você pode voltar até o centro de dados rapidinho? Qual é o problema? A equipe está acabando de analisar os dados da terceira classificatória. Querem confirmar contigo alguns dados da estratégia de pneus. Meio tarde para isso, não? Não vamos fazer nada que te deixe desconfortável. Tá bom, deixa eu acabar aqui. Vamos esperar. Ô, louco. Quando estiver pronto. Valeu, Brian. Querem mandar estratégia de pneu essa hora, cara? Quase na hora da corrida, pô. O sempre controverso Devon Butler parece estar meio no meio de tudo depois de fornecer retornos consistentes para a Alfa Romeo durante a última temporada. O nome de Aidan Jackson também foi associado à mudança, embora não seja claro se estes rumores são verdadeiros. Ele declarou na última temporada que era seu sonho pilotar para a Mercedes, mas ainda parece ser algo distante. Outra opção para a Mercedes? Enfim, pontos internas aí próximas de Toto Wolff colocam Devon Butler, nosso principal rival, e Aidan Jackson na mira da Mercedes. Vamos ficar de olho, ó. Aí tem uns quiz aí também. Enfim, vamos dar uma olhada nas redes sociais. E aquela vaga da Mercedes? Esses rumores sobre o Jackson são ridículos. Realmente acho que o Butler seria uma boa escolha. Tá doido, Matt? Porra, qual é, mano? Natalie Pinkham, o Doyle alegando que a animação é grande na Aston Martin. Mas a gente realmente acredita nele? Acho que a animação vai ser grande na Aston Martin só quando um dos pilotos sair. Eles simplesmente não gostam um do outro. Mal sabem eles, né? Acha que consegue dizer quais são os circuitos mais longos do calendário da Fórmula 1? Tira uma prova no último Hora do Quiz. Em Hora do Quiz são perguntas legais, né? Olha o Devon Butler aí. Vocês podem parar de me perguntar sobre a vaga da Mercedes? É ridícula a quantidade de pessoas que estão falando de que vai ficar para mim. Ô, louco. O cara tá cavando, né? Famosa cavadinha. No e-mail nós temos a Zoe falando, eu estava pensando, será que o Aiden vai estar no jantar da equipe? Pode ser uma boa oportunidade para amenizar o clima, supondo que você queira, claro. Acabei de conversar com a Lily por falar nisso, ela está bem assistindo ao GP com sua mãe. Então nossa filha aí, Lily, estará lá na torcida. Temos aqui o Tom Stocker, acabei de conversar com um contato na transmissão de esportes. Você já pensou em ser comentarista? Você tem uma reputação de falar a verdade? Acho que você poderia conseguir algo com essa profissão, me avise. Ele cuida da nossa carreira, né? E tá falando aqui sobre o que a gente vai fazer após a aposentadoria da Fórmula 1.
E a previsão do tempo, cara. Previsão do tempo, vamos dar uma olhada no anexo. Ó. Parece que teremos uma sessão seca, mas nublada. O importante é ser seca. Aí, ó. Aparentemente vai ter um solzinho, mas não deve chover, né? Vamos avançar, galera. Vamos avançar porque a história continua. Com algumas voltas restantes, Ekerman vê Aston Martin superando muitos dos carros do grid. Uma estratégia alternativa de pneus parece ter colocado Ekerman no lugar perfeito para lutar por uma posição ainda melhor. Até uma chance de ter uma volta mais rápida. Vambora. Pegar a corrida no meiuca aqui, ó. Jasper, achamos que você pode fazer a volta mais rápida. Agora? Isso, estamos numa posição boa. Veja o que consegue fazer. Sem problema. A gente tem que fazer a volta mais rápida. Esse deve ser o objetivo, hein? Pô, mas tem carro na frente, Russell. Consiga a volta mais rápida da corrida e termina no top 10. Tá daí, Russell. Vamos. Estamos em 12º. O importante é sair acelerando das curvas, né? Pegar o Giovinazzi ali. Temos em torno de 4 voltas de combustível. Tá aí, Giovinazzi. É isso, vambora. Vamos fazer setor por setor. Que beleza de ultrapassagem. Vambora, vambora, time. Top 10 já é logo ali, hein? Quer dizer, top 10 já estamos nele, né? Estamos em 10º. Estamos fazendo volta mais rápida, hein? Roxinho, roxinho. Quando é verdinho, é o nosso melhor tempo. É, a gente fez melhor que a última volta. Quando é roxo, é o melhor tempo da pista. Ó, fizemos. Volta mais rápida. Quando faz roxinho, meu irmão. Caraca, estamos voando baixo, hein, time? Tô bom nesse negócio aqui, hein? Ainda assim o volante. Essa câmera é boa, né? Tinha até esquecido que eu tinha botado nela. Vamos por mais agora, ó. Ó o Aiden aí, ó. Passa o cara, Aiden. Passa o cara, Aiden. É o Alonso, cara, né? Hashtag F1 2021 no iGames. Mande sua mensagem pra cá. Vai mamar, hein, Aiden. Vai ser atacado pelo seu companheiro de equipe. Tem combustível para cerca de 3 voltas. Ai, bati no Aiden, mano. Ai, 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 fiz merda. Pô, meu primeiro setor foi pra volta mais rápida, mano. Setor 2 eu fiquei vermelho, sai, Aiden. Sai, Aiden. Sai, Aiden. Pô. Droga. Meu Deus. Quase que eu perco a freada, cara. Ah, vou pegar ele agora. Ele pode abrir asa também, cara. Passa logo os dois, ó. Ai! Qual foi, Alonso? Ajudei o Ekerman, hein? Ajudei o Jackson! O Ekerman não, o Jackson! Ajudamos o Aiden Jackson! Que isso, cara. A gente tá fazendo tudo certo essa corrida, hein? O objetivo já tá alcançado. Estamos em 6º. Faltando 2 voltas. Não sei se vai dar pra pegar pódio, não. Quer dizer, não sei não, né? Com certeza não vai. Vou trocar a câmera mais difícil aqui, ó. Câmera do cockpit.
Esse, como é um circuito de muita curva, é mais fácil. O halo não atrapalha tanto. Pegar o Leclerc dá, hein? Não, já, não só dá, como já deu. Restam duas voltas de combustível. Tchau, Leclerc. Ai, ai. Vamos, vamos, vamos. Tchau, Leclerc. Companheiro de equipe atrás de você. Olha o Aiden Jackson. Vai pra cima dele, Aiden. Vai pra cima dele, Aiden. Olha como ele diminui a marcha no volante, viu? Saindo rápido nas curvas. Vamos rápido no primeiro setor. Tentar melhorar a nossa volta mais rápida. Falta essa e mais uma, né? Como a gente tá com o caminho aberto agora. Isso vai ser fazer com essa câmera aqui, mas vamos tentar. Aí vai ser, de fato, desafiador, né? A diferença de tempo para o carro da frente é de 8.8 segundos. Bora! Ó, setor 2 foi roxinho, hein? Dá pra fazer. Bom trabalho, foi a volta mais rápida da corrida. Vamos! Volta mais rápida com o halo na minha cara, hein? Quem sabe a gente faz a mais rápida agora. Freiei muito, mano. Vai ser difícil, hein? Já errei na primeira curva, pô. Tentar tirar em setores que a gente perdeu. Ó, já tiramos. Roxinho no setor 1, hein? Vamos pra volta mais rápida. A gente virou quanto? 1,39? 1,38,9, né? Tentar virar na casa de 1,38,8. Ou 31,9. Ou 39,9 baixo, né? 38,9 baixo, perdão. Tô focado, galera. Tô focado. Vambora. O jogo tá lindo demais, cara. Menos de uma volta de combustível agora. O tanque está vazio. Menos de uma volta de combustível? Não vou conseguir terminar. Será que é pra eu não forçar mais? Ó, agora foi verde, viu? Pegar, hein, Richardo? Vai dar pra fazer mais rápido agora, não. Certo. Aproveite a borracha e traga o carro pra casa. Olha essa câmera, que linda. Essa é uma linda demais, tá doido. Beckerman da Aston Martin, conseguindo a volta mais rápida hoje. É, não é todo dia que você vê alguém de fora das três grandes escuderias conseguindo esse ponto extra. A Aston Martin parecia ter escolhido uma estratégia de pneus agressiva, mas valeu a pena. Incrível mesmo. É, boa corrida. Firme para terminar a temporada no pelotão intermediário. E quem sabe até fiquem de olho no quarto lugar. É, vamos pra briga dos construtores aí no top 5, né? Que na última temporada a gente não conseguiu. Que vitória fantástica para a equipe da Red Bull.
Hoje eles tiveram um desempenho excepcional, nos mantendo grudados nas cadeiras durante toda a corrida. Parabéns para a equipe. É, um pódio diferente aí, né? Um pódio diferente com o Checo, o mexicano, vencendo a corrida. Aston Martin adota uma estratégia alternativa de pneus que vale a pena, permitindo a Casper Ackerman não apenas acabar entre o top 10, mas também a volta mais rápida da corrida de Sochi. O resumo de Sochi: Aston Martin garante a volta mais rápida da Rússia conforme entramos na reta final da temporada. Enquanto isso, Casper Ackerman deu mais um assunto para o mundo da Fórmula 1, falar não somente sobre um resultado com pontos fortes, mas também sobre a volta mais rápida e um ponto extra para Aston Martin. A Aston Martin adotou uma estratégia diferente demais, mas de acordo com o representante da equipe, o Brian Doyle, a equipe estava confiante. Vamos ouvir aí o Brian Doyle, que ele tá ligando pra gente, né? Brian, Cass, eu queria te dizer, ótimo trabalho com a volta mais rápida. É um belo cartão de visitas, não acha? Sim, a equipe foi bem. Bom, foi você quem pilotou. Ele é gelado, parabéns, né? Parabéns. Valeu. Olha, tem alguns boatos de que você vai escapar do jantar da equipe essa noite. Não me faz uma coisa dessas, tá? Vou no jantar da equipe, Brian. A gente reservou um belo lugar. É motivo de comemorar. Você vai adorar. Pô, o jantarzinho caía bem, não é não, time? Perderia isso. Ótimo! Tudo maravilha. Pago pela equipe? Pô, tá doido. Pode contar. Eu vou, com certeza. Pequenas vitórias. Eu pegava demais esse jantarzinho aí, ó. O que vocês jantariam no jantar da equipe, hein? Qual seria o buffet, né? Vamos olhar aí, ó. O Nubble falando. O Ackerman. Opa! É a Zoe. Aí, Zoe. Ei, todo mundo tá falando do jantar da equipe. Ainda vamos, né? Claro, mozão. Ah, Cass, não seja assim. Você vai sentir falta dessas coisas quando elas acabarem. É verdade. Veremos. Por que me casei com alguém tão triste? Porque ele compensa com o charme. Não foi isso que eu ouvi. Ó, não acredito. Charmoso? Que vê na TV. O que tá fazendo? Dando uma olhada nos e-mails e outras coisas. Tá bom. Acho que vou voltar pro hotel. Te vejo lá. Tchau. Beijo, beijo. O Ackerman vencendo o Butler deixa um meio de classificação mais interessante. Será que veremos uma briga pelo quarto lugar entre Aston Martin e Alfa Romeo? Seria bacana, hein? É, Sochi ainda pode ser boa, Ackerman com a volta mais rápida, não digo isso com frequência, mas estou surpreso, tá aí, né, o David Coulthard. Ele estava tão rápido quanto um relâmpago hoje, não é todo dia que você vê a Aston Martin garantir o ponto da volta mais rápida, o Ackerman e a equipe deveriam estar orgulhosos disso. Vestindo as minhas roupas da Aston Martin com orgulho hoje, ótimo trabalho, Casper, disse aí o Into the Barrier. Aproveite enquanto pode, ele não vai ficar por muito mais tempo. Pois é, vai se aposentar, né? Olha o Devon Butler. Respondendo aí o Acker My Man, que disse: no dia dele, provou que é o piloto mais rápido e hoje provou novamente. Muito bem, Casper. E aí ele deu um reply dizendo: é uma pena não podermos ver o tipo de performance que víamos no auge dele. Ou seja, dizendo que a gente tá velho, né? É brincadeira. Vamos ver o e-mail. Ó, o Jeff Nelson falando sobre os pneus. Casper, normalmente não faço fofoca, mas se você acreditar no que houve no paddock, parece que algumas das outras equipes estão dando uma olhada na nossa estratégia para ver o que fizeram de errado. Ótimo resultado para a equipe e um desempenho incrível seu. Bom trabalho, assinado Jeff. E aí a gente tem aqui também, ó, o Otmar Safnauer, que é o chefe da equipe, né? Da Aston Martin, dizendo, ou seja, o chefão máximo aí. Boa corrida hoje, Casper. O ponto de corrida mais rápida. O ponto da corrida mais rápida é muito bem-vindo no momento. Nem acredito que você... Volta mais rápida, né? Não corrida mais rápida. Nem acredito que você esteja se aposentando. Talvez você deva reconsiderar. Me avise se fizer isso. Espero que goste do jantar da equipe. O Brian fez um ótimo trabalho organizando tudo. Assinado Otmar. Vambora pro jantar, mano. Ó, jantar a céu aberto, pô, de dia... Capítulo 13, com o fim da semana de corrida bem sucedido, a equipe da Aston Martin realiza o seu jantar anual. Só queria dar os parabéns a todos vocês pelo desempenho excelente até agora. Ainda tem bastante trabalho pela frente, mas vocês merecem uma salva de palmas. Vocês estão incríveis.
Bom, tenho certeza que todos já sabem, mas... É, essa será a última temporada do Casper como piloto de Fórmula 1. Se tiver uma chance, se esforcem pra fazer ele mudar de ideia. Eu estou brincando. Casper, sentiremos sua falta. Salve de palmas aí pro Casper, galera. Vou parar de falar. Um pouco. Tenha uma ótima noite. E lutemos pelo quarto lugar. Boa. Vambora. Olha, eu sei como funciona. Já estou aqui há muito tempo. Só estou dizendo. Você tem futuro aqui. Já vi muitos pilotos ao longo desses anos. Mas você é especial. Tem tudo de um grande piloto. É sério. Casper. Aham. Cadê a Zoe? Ah, ela tá dando uma volta. Ela adora essas coisas. Ah, e você não? Podemos ficar aqui? Fiquem à vontade. Vem, Aiden. Senta. Boa, o Doyle tá juntando os dois. Ó, o Aiden nem olha pra cara dele. Por que nada deu certo entre vocês? Brian, eu prefiro não discutir isso. Não me importo com o que você prefere, Aiden. O Casper está indo embora. E o seu agente está falando com outras equipes. Pode ser a última vez que nós três conversamos assim. E quem sabe, a gente nunca mais se veja depois de... Pô, o Brian Doyle é o maior bom chefe de equipe, né, cara? Qual o problema? Olha, eu só quero ter uma noite tranquila. Ele ganha mais do que eu. O quê? Ah, por isso a recepção fria. Todos começaram a falar sobre a minha idade. Eu queria provar o meu valor. Provar que era melhor do que a próxima sensação do mês. Não era sobre você, Aiden. Oh. Eu só... Eu não sei. Mas e você? Ele não me queria na equipe. Não, é. Você queria o Ricardo. E acha que não tô na minha melhor fase? O quê? Isso não é verdade. Sua temporada tá incrível. Poderia confirmar esse valor pra mim? Tá certo. Esse era o valor contratual, não era? Era. Podemos mostrar pra ele? Não ganha mais, é mentira. Era tudo intriga do Butler, ó. Vocês dois são muito teimosos, sabiam disso? E você devia ser esperto. Eu não entendo. Não. Ele entende. Seria engraçado se não fosse trágico. Quantos pontos será que isso nos custou? É verdade. Vou deixar vocês conversando. Tudo culpa do... Cara, a história tá ficando muito boa. Desculpas depois. A história tá boa demais, cara. Eu não entendo. Sou um idiota. Por quê? Fofocas do paddock. Nada disso é verdade, então? Sempre tem fofoca no paddock. E desde que ele chegou, um cara tá no centro de tudo. Quem? Butler. O cara que me disse na pré-temporada do ano passado que você tinha um contrato melhor. O cara que disse que você pensava que eu tava muito velho. Deve ser o mesmo cara que disse que eu não queria que te contratassem. Butler? Eu acreditei nele. Como eu pude ser tão burro? E as fofocas do paddock são verdade, né? É uma... Você não é burro, Casper. É uma tradição da Fórmula 1. Que ele era assim. Por que ele se faria isso? Olha só o problema que ele arrumou. A batida na temporada passada, a briga no Canadá. As coisas devem ter ficado bem mais fáceis pra ele por causa disso. Com certeza. Pô, mó olhão do Ackerman, hein? O que a gente pode fazer? Ganhar dele. Vamos ganhar dele, time. Hashtag F1 2021 no E-Games. Chegamos ao capítulo 14, com a chance da equipe de um quarto lugar no Campeonato de Construtores ainda possível. E com o relacionamento turbulento agora no passado, os companheiros de equipe da Aston Martin estão determinados a mostrar ao mundo do automobilismo o que realmente conseguem fazer. Chegamos ao Japão, hein?
Oi. Pô, uniforme bonito, cara. O que tá achando das condições hoje? Difíceis. Os pneus estão superaquecendo demais nos S's. Pois é, acontece. Posso me juntar aqui um pouquinho? À vontade. Que maneiro, eles amigos agora. Eles querem que a gente busque o quarto. Acha que dá pra pegar a Alfa Romeo? Talvez. O Butler tá numa boa temporada. Ele alega ter sido abordado pela Mercedes. Fiquei sabendo. Mentira dele. Ele é o piloto mais experiente. Acho que ele vai pegar a vaga. Você disse que sempre sonhou em pilotar pra eles. É verdade? Sim. É verdade. Tá bom, eu vou te dar espaço lá. Desculpa não ter feito isso antes. Sinto muito também. Quero que a gente busque o quarto lugar. Vambora. Quero que a gente ganhe do Butler. E quero que a vaga seja sua. Valeu, Casper. Que maneiro, cara. Não sei como a gente vai fazer isso, mas... Obrigado. Vamos nos ajudar. Trabalhar juntos é tudo que a gente pode fazer. Então vamos fazer isso. Caraca, ele tá sendo mentor agora, velho. Ajustamos a cambagem. Parece que tá ajudando um pouco a dar conta da temperatura dos pneus. Ah, é? Eu vou pedir pra que compartilhem os dados com vocês. Olha como se sente na pista. Valeu, Casper. Ah, mano, tô emocionado, pô. Que demais, velho. Que maneiro, cara. Vamos, vamos, vamos. Ai, ai, chegamos a Suzuka, hein? Suzuka traz preocupações. O fim está próximo. Tem sido local de decisão de muitos títulos ao longo dos anos e com a classificação acirrada, essa temporada não parece ser diferente. Então o cenário está pronto para o Grande Prêmio do Japão ser crucial, como sempre. Com os fãs tão cheios de personalidade, tão apaixonados, Suzuka é tão empolgante quanto na primeira vez que sediou o Grande Prêmio do Japão, lá em 1987, galera. Essa pista sempre foi uma das minhas favoritas. O desenho em formato de 8 é icônico. Vamos atender o Aiden agora ligando pra gente, hein? Aiden. E aí, Casper? Tem um minuto? Claro. Aquele ajuste na câmera ajudou muito. Eu só queria te agradecer. Sem problema. Os pneus estão numa faixa melhor agora? Muito melhores pra manejar. Valeu. Cada milésimo de segundo conta. O Brian disse que podemos chegar na Alfa Romeo. O Brian fala um monte de coisa. Foca na próxima corrida. Valeu, Casper. Te vejo na pista. Te vejo na pista. Vambora, caras. Vambora. Com a temporada chegando ao fim, as oportunidades estão acabando para as equipes. Olha o Devon Butler falando besteira aí. Agradeço aos meus fãs pelo apoio, mas prefiro não contribuir com a especulação sobre a vaga da Mercedes. Segue cavando, né? Safado. Então talvez você devesse parar de falar sobre isso. Só uma dica. Mandou bem aí o Lucas Drives. Somos realmente abençoados por termos temporadas seguidas tão competitivas. Ainda pode acontecer muita coisa, disse a Jessica McFadden, né? Enfim, a galera tá falando bastante aí. Estamos bem no fim da temporada agora. Disputas no topo e brigas no meio. Mal posso esperar para ver como isso vai se resolver. A gente deve fazer uma corrida cheia agora, né? Suzuka. Não estou vendo a Aston Martin mantendo o nível de consistência que estavam tendo recentemente. Simplesmente há muita competição, disse o Karun Chan Rock. Bora, vamos ver o e-mail, cara. Ó, apenas uma breve atualização. Casper... apenas uma breve atualização, Casper. As histórias sobre o atrito entre você e Aiden praticamente sumiram. Ainda estamos vendo algumas daquelas gravações e vídeos e compilações, mas a imprensa já está em outra. Obviamente, Safnauer... e pediu para lidar com a situação, então seria ótimo que se pudéssemos evitar quaisquer incidentes públicos a partir de agora. Obrigado pela compreensão, é a nossa assessora de imprensa. Vamos ver a prévia aqui, cara. Tá, peraí. Deixa eu ler o e-mail. Falamos sobre fluxo antes e é ainda mais verdadeiro aqui. Praticamente toda a curva termina em outra, especialmente no primeiro setor. Se você não vai ficar ligado, vai sofrer até a Degner One. Não seja muito ganancioso em nenhuma curva.
Eu sou bastante, né? Tudo no setor 1 se trata de garantir uma saída boa da Dunlop, também conhecida como T7. Se conseguir isso, você já ganhou. Então tá ali, ó. Lewis Hamilton larga em primeiro. Max Verstappen em segundo. Valtteri Bottas em terceiro. Nós largamos em sétimo, cara. Largamos em sétimo. Tá bom. Bora pra corrida, né? Tem um estoque ali, só aposentador está logo ali. Casper, se eu for te ajudar, você precisa fazer algum compromisso com algo em breve. Sei que ando ocupado, mas precisamos começar a trabalhar nisso. Valeu, Tom. Tamo junto, cara. Vamos pra corrida. Chega de lero-lero. Com muitas voltas restantes, Ekman direciona seu olhar para os dois pilotos da Alfa Romeo em um esforço para obter alguns pontos muito necessários da sua rivalidade no campeonato. Então a gente tem que partir para cima da Alfa Romeo, partir para cima sobretudo aí do Devon Butler. Muitas voltas para o fim, a gente não deve largar, mas a gente já pega a corrida ainda no início. Vimos tanto Butler quanto Giovanese aumentando os tempos. Ainda Giovanese? Entendi. Giovanazzi, estamos com pneus mais novos que os deles. Vai pra cima, vamos colocar pressão. Entendi. Caraca, mano, perdi a aceleração aqui, ó. Queria botar nessa câmera do deslocamento de TV. 3, 2, 1, vambora. Pensa os dois pilotos da Alfa Romeo. Essa pista é gostosa, cara. Mas muita curva mesmo. Nossa, cara. Comecei mal, hein? Vambora. Acerta o carro e vai. Nossa senhora. No B agora, no B agora. Giovinazzi deve estar perto agora. Bote pressão. Vamos pra cima do Giovinazzi. Agora ele falou certo. Pô, a gente largou em sétimo, a gente tá em 14º. Nossa, olha o Sainz, mano. Sai, Sainz. Sai, Sainz. Sai, Sainz. Safado. Pilantra. Passamos na boa, hein? Ai, meu carro quase foi embora, galera. Ai, Ricardo. Essa pista tem pouco ponto de ultrapassagem, cara. Ganha! Tchau, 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 tchau. I have to go now. Vamos! Que beleza de manobra! Cadê o rádio elogiando? Cadê o rádio elogiando? Cadê o rádio elogiando? Ah, cadê o rádio elogiando, mano? O companheiro de equipe está nos boxes, beleza? Aiden nos boxes. A gente vai parar? Deixa eu perguntar isso para eles. Né? Nossa diferença com o carro da frente é já de já 3,7 segundos. Agora na reta dá para perguntar. A estratégia de pit stops. Leve esses pneus. Boa. Até o fim agora.
Olha o Aiden aí. Bora, Aiden. A gente tem que ultrapassar o Butler, mano. O Butler tá em sétimo. Pô, tô fazendo volta mais rápida, velho. Certo, a diferença atrás é de 3.0. Esse setor 2 acho que não vai ser roxinho, não. Falhei muito aqui. Você deve ver o Butler logo. Não faça bobagem, Cass. Valeu, Jackson. Deixa o pai. Deixa o pai, deixa o pai. Caraca, cara, muito difícil essa missão aqui. Sai, Alonso. Sai, Alonso. Sai, Alonso. Porra. Restam 5 voltas de combustível. Tinha que poder abrir DRS aqui, cara. Sai. Toma. Que manobra. Pra cima do Gasly agora, hein? Volta mais rápida é nossa. Que beleza. Eu achei que o setor 2 fosse ser ruim, foi o setor 3. Baixamos 0,7, cara. Também a primeira volta a gente tinha errado muito, né? Ó, Gasly e Butler. Já colamos nos dois. Alfa Romeo é um lixo, Butler. Vou por fora, hein? Nossa, não deu pra frear. Ai, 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 ai. Tchau, Gasly. Nossa, eu fui freando na mão aqui, velho. Fui freando na mão. Pô, respeita a manobra do Papito, hein? Desrespeita a manobra do Papito, hein? Ô, Butler, seu pesadelo chegou. É aqui. Ai, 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 ai. É só eu falar, respeita a manobra do Papito que eu fiz cagada. Ah, respeita de novo, vou recuperar. Vou recuperar, vou recuperar. Chupa! Chupa, Gasly! Ele tá vindo de novo, ele quer minha posição. Alonso logo atrás. Pô, cadê o Jackson? Vem, Butler. Passar esse safado agora. Nossa senhora, que manobra arriscada! Manobra arriscada! Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Fecha ele, fecha ele, fecha ele, fecha ele. Fecha ele, fecha ele, fecha ele. Vamos! Temos em torno de 4 voltas de combustível. Vamos! Vamos! Meu Deus, meu Deus, meu Deus. É ele de um lado, Gasly do outro. Pai amado, tô sendo pressionado. Defende-se, defende-se, defende. Meu Deus. Posso errar agora, né? Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Nem precisa mais olhar no retrovisor, irmão. Nossa senhora. Quer dizer, precisa sim, né? Ó o pneu. Sujo. Entra em ação aí também, Jackson. Pô. Certo. A diferença à frente é de 1.8 segundos. O setor todo vermelho, hein? Vem, Leclerc. Quero você, Leclerc. Já faz tempo que eu te domino nas pistas, hein, Leclerc? Chegamos, hein? A frente está perdendo 2 segundos por volta em relação a você. Bom trabalho. Tô vendo. A vantagem sobre o companheiro de equipe é de 5.0 segundos. Deus.
A gente já balança nas costas do Leclerc. Ai. Balança na Brita também, né? As marcas de areia, tudo do meu carro na pista. Tá acabando a bateria do meu controle, mano. Aí não. Aí não, isso não é hora. Nossa, acelerei bem agora. Vambora, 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 vambora. Tá difícil demais passar eles, cara. O motor Ferrari tem muita potência. É agora. Freia depois. Isso, isso. Isso. Dá um chega pra lá no Norris, ó. Carrinho de bate-bate no Norris. Ô, Norris, vou te passar agora, Norris. Ai, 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 ai. É agora, Norris. Meu Deus. Meu Deus. Vai! Vai, moleque! Casper Ackerman na ponta dos dedos. Que beleza. Que beleza, que pilotagem. Ai, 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 ai. Fui olhar pra trás e me ferrei. Agora é papo de volta mais rápido, hein? A diferença. Ó, tô falando, tá roxinho. 20,8 segundos. Acertamos até essa curva aqui que a gente não tinha acertado uma até agora. Caprichar agora, hein, galera. Vamos que dá, hein. Setor 2 roxo, hein. Vem melhor volta aí, hein. Bem melhor volta aí. Essa toma. É a última volta, última setor volta 3 não foi roxo não, mas foi verdinho, tá bom. Melhor que a última volta. Dava pra ser ainda melhor, hein. Tem combustível para apenas uma volta. Aqui tá pneu, tá ok. Vermelho? Ah, fodeu. Saí da pista, ferrou, mano. Perdeu. Pô, a gente voando baixo, Hamilton 19 segundos na nossa frente. Melhor das hipóteses é o que a gente conseguiu mesmo. Sérgio Pérez já ganhou. O Checo Pérez, o americano, tá ganhando toda a corrida, hein, Sérgio Pérez? Bora. Mihaly Hidazi. Tá lá. Vamos. Certo, trabalho corrida. Concluído. Cuidado com o carro ao entrar. Vou botar o carregador no controle aqui. A Red Bull mandou bem todas as paradas hoje. Uma vitória incrível. A Aston Martin continua colocando pressão na Alfa Romeo. A distância ainda pode ser grande demais para ser alcançada. Mas para Racing Point, o jogo ainda não acabou.
Assim, quando penso na situação de 2 meses atrás, não imaginaria que a Aston Martin conseguisse competir com a Alfa Romeo. Tá tanto vendo? O Jackson quanto o Ackerman tiveram um desempenho de altíssimo nível hoje. Boa! Sem dúvida. E nenhum sinal de problemas entre os dois fora das pistas. Pelo contrário, meu amigo. Deixaram as diferenças no passado? Tá tudo certo com a dupla. Tá tudo certo com a dupla. Aí vem os vencedores de hoje. A equipe da Checo Pérez fez um trabalho fenomenal recentemente. Valtteri Bottas. É claro, a equipe trabalhou duro. Max Verstappen. Red Bull tá bem, hein, nessa temporada. Aí o show do pódio. Ótimo dia. Qual é a sua opinião? Vamos às entrevistas. E opinião? Concreto hoje, Casper. Está satisfeito? É, a competição parece mais pesada do que nunca nessa temporada. Vamos lá. A competição parece mais pesada do que nunca nessa temporada. E a equipe tá trabalhando duro para dar conta. Então ficamos felizes com cada ponto que ganhamos. A volta mais rápida de novo, Casper. Como continua fazendo isso? Todo mérito para a equipe, eles acertaram a estratégia em cheio. Acho que o choque é tão grande para mim quanto para todo mundo. Às vezes, por algum motivo, as coisas simplesmente funcionam. Ou estou pilotando de maneira um pouco mais agressiva e está valendo a pena. Vou ser marrento agora. Acho que eu tô pilotando com mais agressividade do que nas temporadas passadas. E isso tá dando resultado no momento. Tudo deu certo pra mim naquela volta. Dá uma pernada, consegui, né? Velocidade no ritmo certo. Não foi fácil, mas eu fico feliz por conseguir garantir o ponto extra. Esses pontos deixam vocês mais perto da Alfa Romeo. Você focou nisso durante a corrida? É, vale lembrar, galera, que quem faz a volta mais rápida da corrida, ganha um ponto também, né, no campeonato. É, com certeza queremos ganhar o máximo de posições possíveis, gosto de focar na própria corrida sem dar tanta atenção à tabela de classificação, não, com certeza, falar a verdade. A temporada tá chegando no fim e nós queremos subir o máximo de posições que pudermos. Nesse momento, isso significa passar da Alfa Romeo. Então sempre é bom quando conseguimos colocar um pouco mais de pressão. Fizemos toma, uma Alfa Romeo. Parecida ao Devon Butler. Vou citar o que ele disse. A Aston Martin está meio bagunçada. Não acho que eles vão encostar na gente tão cedo. O que tem a dizer sobre isso? Pra mim parecem palavras de homem que está assustado. Acho que é meu trabalho provar que ele está errado. Ah, tá assustado. Pra mim, parecem palavras de um homem que está assustado. É. Toma! Ótimo. Toma! Ótimo. Ficamos por aqui. Falo mesmo, falo mesmo. Que beleza. As redes sociais agora vão pegar fogo, meu amigo. Capítulo 15, com a Aston Martin continuando a apresentar uma fase impressionante, a lacuna entre o quarto e o quinto lugar no Campeonato de Construtores fica cada vez menor. A gente vai agora para os Estados Unidos, hein, galera? Estamos focados apenas no futuro. Com o retorno de Jackson ao seu bom desempenho nas últimas corridas, a Aston Martin está aproveitando este período de sorte no momento e com os pilotos tendo desempenhos bons, parece ser a oportunidade de uma virada. Conversamos com o representante da equipe, Brian Doyle, para ouvir sua opinião e aí as palavras do Doyle. Então, beleza, vamos dar uma olhada aqui ó, nas redes sociais. Poucas corridas restantes para Casper. Vamos, Casper, estamos contigo até o fim. Jack Nichols também falou ali. Vamos atender a Zoe, a patroa. Zoe? Papai! Oi, Lewis. A mamãe disse que você tá nos Estados Unidos, onde os cowboys vivem. Isso aí. O papai tá nos Estados Unidos. Você tá correndo com os cowboys? Terra dos cowboys. Só um ou dois. Ó, quem é o seu piloto favorito, Lewis? Você. Eu só tava testando. Te amo. Te amo, papai. Eu posso falar com a... Tchau. Aí, ó, redes sociais aí também bombando. Alô? Pelo jeito, ela gosta de desligar na sua cara ultimamente. Parece que sim. Tudo pronto? Sim, tudo pronto. Butler lançará seu próprio perfume. Diminuindo. Que isso, pena. Ninguém vai comprar isso aí. Gostava de ser o azarão. Ainda precisam ganhar do Butler. Ainda precisamos ganhar da Alfa Romeo, você quis dizer. Isso também, eu acho. Enfim, vá se preparar. Até mais. Tchau, tchau. Ó, a imprensa esqueceu a história, então, com o Aidan Jackson. Então, bom trabalho. Sabemos que a briga foi uma história recorrente e estamos felizes por ter acabado. Com sorte, não teremos mais distrações. Brian Doyle dizendo, Cass,
Não que isso seja da minha conta, mas você ainda não falou com o Aiden sobre a situação da Mercedes, falou? Todos nós o apoiamos, mas se ele acabar ficando, não queremos que ele perca o foco. Dei a ele todo o encorajamento que pude, mas acho que uma conversa positiva vinda de você sobre a equipe ajudaria bastante. Se você ficar, eles cuidarão muito bem de você, esse tipo de coisa. É que você quem decide, claro, nós apreciaríamos muito. O Tom Stocker falando, Cass, eu recebi seu e-mail, obrigado. Que tipo de futuro na Fórmula 1 você vê para a sua carreira? Estamos falando de tornar comentarista, algo que você fica mais envolvido. E o Jeff Nelson chegou à última previsão para a classificação para a corrida. Parece que você vai ficar seco o tempo todo. Ou você não, que o tempo vai ficar seco o tempo todo. Relatório completo em anexo. Está aqui o relatório, né? Mostrando ali, nada muito completo, mas mostrando a previsão do tempo. Vamos fazer o seguinte, galera. Rápido intervalo aqui no EA Games. Na volta tem resposta do Password. E, cara, que história, cara. Tá muito maneiro. Que episódio hoje. A história tá cada vez mais legal. Não sai daí, não. Papito volta já. Se você acertou o Password, você pode aparecer aqui na tela do nosso programa, beleza? Voltamos já. Rápido break. Estamos de volta com o EA Games, que grande episódio, hein, caras? Nossa mãe do céu, a história tá ficando cada vez mais maneira. Agora, Casper e Aiden são amigos e Devon Butler, que se cuide, né? É a Alfa Romeo que se cuide, a gente vai atrás aí desse quarto lugar no Campeonato de Construtores. Ah, já tô ansioso pro próximo programa. Ansioso também pra resposta do Password, que eu acho que eu sei qual é, cara. Vamos botar na tela aí, ó, as dicas que a gente liberou ao longo do episódio. Fácil, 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 hein? Não é real, está presente em Fórmula 1 2021, esteve presente em outro jogo da série, aparece em Breaking Point, né? Que é esse modo ponto de frenagem em português. É um personagem, é um vilão, só existe um vilão nessa série e o maior de todos que foi desmascarado, inclusive no episódio de hoje, é ele, Devon Butler! Pode botar aí, ó. É, Devon Butler, que não terá paz com a gente nos próximos episódios. Te cuida, viu, Devon Butler? Se você foi o primeiro a acertar o password de hoje, você vai aparecer aqui na nossa tela no próximo episódio, assim como ela, a Agatha Larissa, que foi a primeira a acertar o password, que era Monte Carlo, lá na sexta-feira, né? Então, obrigado pela participação, Agatha Larissa. Tamo junto, valeu aí pelo seu conhecimento, sabe demais de Fórmula 1. E por hoje é só, viu, meus queridos? Agradecendo a audiência de todos vocês, pedindo pra vocês deixarem um comentário, deixar o like também, se inscrever no nosso canal do YouTube, enfim, seguir a gente também nas redes sociais, @eGames, @OctavioBuzz, Otávio com C, BUZZ, você já sabe como é que funciona, beleza? Até sexta-feira ou a qualquer momento com mais EA Games pra vocês. Beijo nas crianças, tchau e benção, game over. E eu fui! Valeu! Game over.